A presidência russa afirmou nesta quinta-feira que o conflito na Ucrânia permite revelar quem são os traidores e purificar o país. O porta-voz do Kremlin, Dmitry Peskov, disse que neste tipo de situação, muitas pessoas saem do país e que isso é uma purificação. Um número indeterminado, mas significativo de russos deixou o país nas últimas semanas, devido à política de endurecimento do governo em relação àqueles que se opõem à ofensiva na Ucrânia. Em um discurso transmitido pela televisão na última quarta-feira, o presidente Vladimir Putin defendeu a operação militar e comparou o Ocidente aos nazistas durante a Segunda Guerra Mundial. Putin também afirmou que vai ser possível distinguir os traidores e cuspi-los, como se fosse uma mosca que entrou na boca.